sexto sábado, ao cair do primeiro dia da semana, Maria Madalena e a outra Maria foram visitar o sepulcro. De repente, houve um grande clamor. O anjo do Senhor desceu do céu e, aproximando-se, removeu a pedra do sepulcro e sentou-se sobre ela. O anjo tomou a palavra e disse às mulheres: não temais medo, sem procurar em si o crucificado. Thank you.
No dia de Páscoa, 12 de abril de 2020, a Páscoa possível, na trofa. As cruzes recolheram-se e as sirenes dos bombeiros finalizaram. Sejam felizes no domingo de Páscoa 2020. Amém, amém e amém.